Reload Energy é o primeiro e o melhor energético nootrópico levemente gaseificado do mundo, que é zero adição de açúcar, 100% saudável, contém 13 componentes que vão estar aumentando seu foco, concentração, performance e energia. É o energético perfeito para você que tem aquela rotina puxada com o trabalho, com os estudos, para você que joga bastante, faz muitas horas de live, para você que treina também, faz academia, exercício físico, aí, esporte, ele auxilia nessas áreas também, tá? E tá tendo o cupom frete off, que usando esse cupom você ganha frete grátis para todo o Brasil, independente da cidade, estado, região que você morar, o frete sai grátis e ainda tem desconto no energético também. O link tá aqui na descrição, corre adquirir o seu. Salve família, só passando pra avisar vocês, mano, que eu abri uma vaquinha pra mim tá conseguindo pegar o meu Play 5 aí no lugar dessa belezura aqui, né, mano, meu Xbox Series S, trocar por um Play 5 pra mim poder tá começando as lives aqui no YouTube e tá melhorando a qualidade dos vídeos também, beleza? Então, mano, quem sentir no coração e puder ajudar, eu agradeço muito, tá? Vou tá deixando a chave Pix aqui na tela. Mano, qualquer valor vai ser muito bem-vindo e desde já eu sou muito grato, tá? Pra gente poder começar as livezonas aqui no YouTube e melhorar a qualidade dos vídeos, como eu falei também, fechou? Então é nóis, curtam o vídeo e tamo junto! Meu Deus, o jogo me deu a melhor arma, uma sniper. Mano, que é isso? Mata o cara aqui, Will, do lado de fora. Se você quiser. Ele vai pular aqui da lança, quer dizer. Pegou aí? Pegou? Deu bom? O último correu, tá? Deixa o último vivo lá. Esses caras é tudo ruim, mano. Só que eles jogam junto, esses caras. Já deu pra ver, já. Ah, que cara que eu dropei, velho? Na ponte também. É, embaixo da ponte tem, eu tô ouvindo, tô vendo. Peguei esse ou...
Mano, que isso? Olha o respawn protection do cara, mano. Eita, pô, como é que você mata um cara desse? Embaixo de mim aqui, mano. Matei dois do cara. Nossa, eu tenho mais um. Peguei esse, Will. Deu bem em cima aqui, vai ter que pular, tá? Quebrei. Tem mais um. TP de algum lugar aqui, eu vou tentar passar pra esquerda aqui mesmo. Vai naquela loja ali da frente, tá ligado? Peguei um aqui. O teammate ali matou também. Caraca, dá pra lançar o avançadão, hein? Máscara? Não, também deixa eu fazer a minha já. Só pra não depois dar caô aqui, né, mano? E morrer por conta disso, velho. Aí é foda. Parou, meu, pune comigo. Tá um na água aqui agora, pera. Peguei, vai continuar rotacionando, só mirar só. Ó. Peguei mais um, viu? Só corre, viu? Matei, ó. Cara de cima do prédio lá, cuidado que tem cara de cima do prédio lá, velho. Mano, os caras é muito. Tem cara aqui em cima aqui, tá? Tem cara que vai subir, eu acho, viu? Tá debaixo, tô ouvindo, parece. Boa. Dei dano. Ah, se ele focou a gente finalizar, mano. Olha a gameplay desse lendário supremo, velho. O cara é o melhor do mundo, mano. Olha o outro também. É um melhor que o outro aqui, velho. É só guerra de lendas, eu diria. Oxi, mano, meu slide não saiu, velho. Meu boneco deu 10 slides, mano. Meu slide morreu no meio do caminho. É só ele, só ele vai morrer. Ah, morreu, tá vendo?
Yeah. Hey, love takes time, girl. I never wanna lie. They're just talking all that bullshit, baby. Look into my eyes. Yeah, you know that I am innocent, but why you starting fights? Keep on shouting in my face. Do I even look alive? I was always quiet, sitting alone in the halls. Told me I was never there when I was always around. Never made eye contact. Baby, tell me what is that? Did you ever knew that I was always there behind your back? Love